Estás muito nervosa, tu. Olha, para de me chatear, está bem? É encalorada, pelos vistos. Ainda bem que te encontro. O que é que foi agora, tia? O teu pai já foi ao médico e teve que fazer umas radiografias ao estômago. E então? Mandaram-no fazer uma endoscopia. Isso é normal. Sei lá, Daniel. Você não acha estranho esta quinta ser tão grande e nós estarmos sempre a encontrar-nos? O que é que te deu para andares a arrumar a sala? Nada, pai, mas... Olha, nesta casa... Está sempre tudo fora do sítio, é o quê? Pois é. Oh, pai, quer um chá? Um chá? Sim. Para fazer melhor a digestão? Não, deixa estar, eu estou bem, muito obrigado. Ah! Ainda não vos contei a minha ideia. Amanhã, eu acho que devíamos ir todos jantar fora.